O Brasil editou várias leis que reforçam o princípio constitucional de que é dever do Estado e da família garantir a educação de qualidade e inclusiva. Mas na semana dedicada à pessoa com deficiência e aos professores, vale refletir sobre os desafios que ainda precisam ser vencidos na sala de aula para garantir a educação plena aos alunos com necessidades especiais. Esta escola de ensino especial no Distrito Federal mantém matriculados 240 alunos com diversas deficiências. Aqui, além de ler e escrever, eles aprendem a dar mais sentido à vida. Vem aqui no Centro de Ensino Especial uma alternativa, né? Aquela luz mesmo que muitas vezes faltava, né? Seja na empolgação, seja na autoestima. Então a gente percebe assim, alunos que chegaram abatidos, que hoje têm a sua autoestima elevada, porque aqui eles se sentem úteis. Na escola, quase 90 professores estão em contato direto com os alunos, orientando cada passo. Davi, que sofre de deficiências múltiplas, reconhece a dedicação dos professores. Tem piscina, tem dança, tem lanche, adoro. A professora passa matemática para mim, faz muita coisa legal que adoro. A educação como forma de conceder a igualdade entre as pessoas passou a ser reconhecida assim a partir da Constituição Federal de 1988. E com isso, o Estado passou a ser responsável por oferecer um ensino de qualidade com apoio da família e da sociedade. Outras leis reforçam o direito à educação dos jovens brasileiros. O Estatuto da Criança e do Adolescente, de 1990, prevê a educação também como direito para contribuir para o desenvolvimento, cidadania e preparo para o mundo do trabalho. Além disso, deve proporcionar igualdade de condições de acesso à escola. 6 anos depois, a Lei de Diretrizes e Bases da Educação, a LDB, veio para reforçar a educação como direito fundamental. Ela determina que deve existir tolerância e respeito à liberdade e manutenção da qualidade do ensino em conjunto com práticas sociais. Uma das dificuldades do ensino especial em todo o país é a capacitação de professores para trabalhar com essas crianças, atendendo às necessidades específicas de cada uma. Edjane formou em pedagogia no ano passado e precisou recorrer a cursos rápidos para entender melhor a educação especial. Na prática, para a gente é muito importante, porque você, é como se você pegasse todo o conhecimento, né? E para a gente que é professor, se nós não estivermos estudando sempre, trabalhando sempre nessas especialidades, o nosso conhecimento fica defasado. Então, o saber lidar com o ensino especial é isso, é pôr o aluno no mesmo nível, né? Ellen é coordenadora do Centro de Apoio ao Surdo. Ela atende e ensina a língua de sinais e também faz um trabalho paralelo às escolas que não têm Libras, para ajudar os estudantes. O nosso aluno surdo ou a pessoa surda que chega à escola, ele ainda chega sem a língua de sinais, sem a oralização, né? Ele chega ainda sem a comunicação. Muitos deles são filhos de ouvintes, então eles nem adquirem a língua oral e nem adquirem a língua de sinais. A língua brasileira de sinais é uma forma de expressão e comunicação para os surdos. Apesar de ter origem francesa e existir em todo o mundo, ela não é universal. E por isso os professores aqui no Brasil precisam se especializar para adequar a comunicação a cada região. Israel nasceu sem ouvir. Hoje, aos 22 anos, ele cursa o terceiro semestre de pedagogia e frequenta um núcleo no horário diferente da faculdade para compreender melhor o conteúdo do curso. Colocar assim, profissionais que tenham língua de sinais, mas que não têm essa proficiência, só compromete o entendimento do aluno. E, infelizmente, nós ainda temos universidades, faculdades, que ainda não consideram que seja importante ou não priorizam o profissional com competência na língua de sinais. A Lei 10.436 de 2002 prevê como dever do Estado apoiar e difundir a língua brasileira de sinais como uma comunicação objetiva e corrente na comunidade surda do Brasil. Além disso, os estados, municípios, Distrito Federal e a União devem garantir a inclusão até no magistério. Apesar de toda dificuldade na educação especial, Sandra e Edjane explicam que todo dia é um desafio, mas que ao final do dia, todo o trabalho dedicado aos alunos, mais que especiais, é recompensado. Aqui dentro do ensino especial, eu resumiria em amor. São encantadores. Eu, há 13 anos atrás, eu me apaixonei, literalmente. Eu digo que foi uma paixão. E hoje eu encontrava com uma colega e ela falava assim, ah, mas
mas você trabalha lá? Eu falei assim, trabalho lá porque sou apaixonada por aqueles alunos.